A energia. Deixa eu ver aqui. Tem muitos. Não preciso disto aqui. Então, o ninho está ali. Rolling out, yeah. Adrilla has just depleted the resource deposit. Então, Queen Adrilla. Então, Adrilla. Relocating. Então, por está. Moving out. Tu vai para ali, energia ali. Cadê o poder? Preciso de um refrigerante, um. Moving out. Sensors have just picked up a new type of iron creature. We can expect this enemy in attack waves from now on. São 2000 e tal de saúde. E Jesus. Então, onde está o... Aqui está a chegar.
Moving out, yeah? Relocating. Let's get it moving. Tinha perto do, da base que eu quero. Mais poder, fixe. Eu tô atacando. Nesta hora recupero tudo. Olha tudo onde está. Você é horrível! Deixa eu pegar no botão. Já sei no botão para eles repararem. Cai no botãozinho, vou reparar.
better watch out, man. Mané lá em cima. Finished one, boss. Onde está aquela coisa que preciso reparar? Está aqui, preciso disto. Let's get it moving. Relocated. Good to go. On the way. Don't forget about the trapper. We need to capture those creatures. Não esquece do trapper. Não estou com se reparar estragado. Tá bem. Me custa o trapper já agora. E tu, tu, que é isto? New technology unlocked. Isto ali um ninho. Interestes aqui, que estão curiosos. Falta um. Não eram quatro? Bem, deixa-me voltar aqui para trás. Rolling out, yeah. Fiz aqui para trás. Moving out. Let's get it moving. Rolling out, yeah? Oh, tiki novos. Let's get it moving. On the way. Rolling out, yeah? Rolling out, yeah? Onde? Em cima. Let's get it moving. E aqui um ponto de defesa que há alguns. Rolling out, yeah? Minha linha de defesa não aqui, mas aqui mais abaixo. Enquanto com essas duas.
moving out. Destas. Eu vou pôr aquela coisa monstruosa. Que? Nova tecnologia unlock? Que eu tenho de apanhar aquilo? Foi isto que eu abri? Como essa coisa funciona? Eu não faço isso como essa coisa funciona. Ali. Deixa ver. Enemy Star Hand Population. Estava a fazer aqui minha defesa. Another one for the trapper. Rolling out, yeah? Yeah.
Let's get it moving. On the way. Let's get it moving. Não, tô pegando vários. Let's get it moving.